sabe o que acontece quando você toma Imecap Hair? Seus cabelos, ó, param de cair logo nos primeiros dias de uso. Veja esse recado. Imecap Hair apresenta cabelos espetaculares. Queda de cabelo? Ninguém merece. Milhões de pessoas já comprovaram. Imecap Hair ajuda a evitar a queda e a dar mais brilho para o seu cabelo. Saiba mais em cabelosespetaculares.com.br. Viu só? O Imecap Hair funciona mesmo. O Imecap Hair age na raiz do problema, evitando a queda e fortalecendo os fios, dando mais volume e brilho aos seus cabelos. E tem mais, viu? Com o Imecap Hair, seus cabelos voltam a crescer. Imecap Hair é indicado para homens e mulheres. E você encontra o Imecap Hair em todas as do Brasil. Preste atenção! Ao chegar na farmácia, não aceite outro. Procure o líder de mercado, exija Imecap Hair. Nele, você pode confiar. Quer ter os seus cabelos espetaculares? Imecap Hair. E agora, vamos ver o que é que o pessoal está...